você já me viu saltando, lutando, virando cambalhota, surfando, no programa de hoje você vai me ver dançando. Se isso vai dar certo, você descobre a partir de agora no Esporte Total. Nós vamos conhecer uma dança que surgiu lá na Europa no século XVI. Tô certa? Certo. Como surgiu o balé? O balé surgiu no século XVI na corte da Itália. Como o contrário que todo mundo fala, o balé, os passos são de origem francesa, mas o balé nasceu na Itália, o ballare. Ele nasceu na Itália, nas festas dos reis, das rainhas, e foi introduzido na França na época na festa de casamento da Catarina de Médici, que ballare foi à França e começou a introduzir. Aí da onde ele começou falando nomes em francês e que veio a origem do balé. Ah, então a denominação dos passos é tudo em francês. Tudo em francês. Mas a origem é na Itália. É italiana. Eram apresentações só para corte ou eram grandes apresentações públicas? Não, no início era só para cortes e eram só homens que dançavam. Aí com o tempo... Hoje em dia a gente vê uma quantidade muito maior de mulheres dançando, né? Era só homens. Depois que foi formando casais. Até se você vê esses filmes da época da corte, dos reis, rainhas, você vê a dança, o balé, os homens e as mulheres dançando nas festas. Espetáculos só para corte? Só para corte. Como é que as pessoas tinham acesso a isso? Mas que depois foi abrindo, como começou a popularizar, começou os casais dançarem, aí começou aparecendo, aí começou levando para as festas fora da corte. Aí começou popularizando. Aí todo mundo começou a ter acesso e ia gostar. Ia gostar. Surgiu a academia aqui em Campos? A academia começou há 32 anos atrás. Comecei na época da ABB, da Associação Atlética Banco do Brasil, comecei trabalhando lá. De lá, quando o prédio da ABB fechou, eu fui para a Projex, trabalhei durante 14 anos na Projex e agora nós viemos para cá, porque vendeu também o prédio da Projex e acabou a gente vindo para cá. E eu algumas já tô aqui portas há 3 foram anos. Se fechando, mas a companhia continuou. Isso, continuou. Apresentações. Quais foram as apresentações que as meninas já participaram e quais são as próximas que vêm por aí? Todo ano a gente tem um espetáculo do final do ano da academia. Além disso, a gente sempre participa do Festival de Rio das Ostras, Festival de Cabo Frio, de Nova Friburgo e todo ano também nós vamos a Joinville, Festival de Dança de Joinville. Festival de Joinville tem pessoas do mundo inteiro, né? Mundo inteiro, é o maior festival do mundo.
E são todas as vertentes da dança, né? Não todas. Só o balé. Balé, jazz, sapateado, hip hop, contemporâneo, e aí vai, danças livres, dança folclórica. É uma troca de informações com pessoas do mundo inteiro. E isso faz parte, vem algumas pessoas do Bolshoi? Vem, lá eles, é o Bolshoi que apresenta o festival, que dança, a abertura do festival é com a companhia do Bolshoi. E vem os professores de todo mundo que vai fazendo uma reciclagem com a gente. Além de todo aprendizado, deve ter isso, apresentações tem maravilhosas, né? Tem palestras, tem várias coisas. Sonho de todo bailarino, a Academia Estatal de Coreografia de Moscou, também conhecida como Balé Bolshoi, é uma das mais antigas e prestigiadas escolas de balé do mundo. Sua sede, o tão famoso Teatro Bolshoi, é considerado Patrimônio Cultural da Humanidade pela ONU e Unesco. Mas, para que o sonho seja possível, é preciso muita dedicação. Quantas horas por dia essas meninas ensaiam, treinam? É, as crianças não. As crianças que estão começando com 3 aninhos, aqui na academia eu só pego 2 vezes na semana para poder elas não cansarem. E ao longo vai primeiro básico, 3 vezes na semana, 4, 5 e até 6 vezes na semana. As últimas turmas, 2 horas de aula. Por dia? Por dia. Nossa, e aí você falou das crianças, até porque com a criança você tem que ter um pouco mais de paciência para que aquilo não se torne uma obrigação, né? Isso, para depois não ficar cansativo e mais tarde elas enjoarem, né? Tem que estimular para que elas queiram continuar. Isso. Como funciona essa formação? Quanto tempo em geral leva para uma menina que começa agora conseguir se formar? São 10 anos. 10 anos você faz a escola de dança, no caso a academia, durante 10 anos. Depois dos 10 anos você pega o certificado de conclusão da academia. E se você quiser se profissionalizar, você vai para o Rio, para o CBDD, e faz a prova no Rio. E a formação dessas meninas? Elas levam 10 anos para se formar. Isso. Existe uma formação clássica ou existem algumas formações do balé? Não, existe a formação clássica. A clássica é a base de tudo. A partir daí elas... A partir daí tem as outras vertentes. Quais são? Balé, jazz, o sapateado, o neoclássico, contemporâneo, aí vai embora. Ah, então o balé é a base de todas essas danças. Todas as danças. Tudo iniciou no balé. Quais são os benefícios para alguém que pratica o balé? Coordenação motora, psicomotricidade, lateralidade, a parte respiratória, a parte cardiovascular, trabalha também a socialização com as crianças e trabalha a parte postural também. Nós temos grandes nomes do balé aqui no Brasil, né? Temos. Na Botafogo, Cília Kess, Marcela Mizali, Cília, e vai, Tomioca, e assim vai. É de conhecimento alguém aqui da nossa região que já tenha ido, de repente, fazer algum teste num balé Bolshoi? Tem algumas meninas que já fizeram o teste, mas que eu saiba, ainda ninguém ainda está lá no Bolshoi. É muito difícil? É, bem difícil. Além dessa formação de 10 anos, dessa dedicação diária, o que mais é preciso? Toda uma disciplina. Muita disciplina. Balé requer muita disciplina em tudo, na vida e na dança. Na alimentação. Na alimentação, né? Tudo. Uma grande bailarina, ela tem uma preparação extra balé, além do balé? Tem. O que, que normalmente ela faz? Alimentação é diferenciada. Você tem que trabalhar com o seu corpo. Primeiro, conhecer o seu corpo. Porque se você não conhecer seu corpo, você não consegue. E você tem que saber como que você vai lidar com as vitórias e as derrotas da vida dentro da dança. E muita dedicação, muitas horas de ensaio. É, e eu tô vendo aqui que elas precisam de uma elasticidade que também. Eu não tenho. Uma flexibilidade que... É, todo mundo diz que... Se eu fizer isso, eu não volto, nunca mais. Estão rindo?
todo mundo diz que o balé, todo mundo tem inveja da flexibilidade de uma bailarina, mas para isso demora muitos anos. É uma conquista dia a dia. Dia a dia. Eu ainda tenho chance. Tem chance. Nós temos aqui duas sapatilhas diferentes. Explica um pouquinho pra gente. Essa sapatilha é a sapatilha de meia ponta. É a sapatilha que quando você inicia no balé, você começa por ela. É a mais simples. É a mais simples. E vai até terminar, você sempre vai usar a sapatilha de meia ponta. E essa sapatilha é a sapatilha de ponta. É quando você já está mais avançada, ela tem um gesso. Ela é durinha, faz barulhinho, e é pra você ficar na pontinha dos pés, né? A parte mais difícil. Mais difícil. Ai, meu Deus do céu. Meninas, e o pé de bailarina? Como é que é esse pé de bailarina? Dói? Dói. Dói muito, muito calo. Muito. Calo, bolha. Calo, bolha, a unha cai, fica roxa, o pé de bailarina encravada. Pé de bailarina só é bonito mesmo na sapatilha. Então não pode tirar a sapatilha, não. Não. Então me ensina a calçar essa sapatilha. Vamos começar pelo mais simples, meia né? Meia ponta. Essa aqui. Ela é bem presinha, né? Isso. Ela tem um bigodinho aqui na frente que você tem que esconder. Ah, isso. Essa aqui... tirinha de elástico, você vai esconder. Existe essa preocupação também com a isso. estética, né? Com a beleza. Com certeza. Bailarina tem que estar sempre bonita. Sempre bonita. Sempre muito bem produzida. Isso. E pra amarrar, é só você ir vai... Não, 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 não. Já comecei errado. Você vai trançar aqui. Até não dá mais. Chegou aqui, ó, você vai dar um nozinho aqui atrás. Ah. Entendi. Só agora esconde esse nozinho. Ih, não pode aparecer. Não pode aparecer. Geralmente a gente costura. Põe calcanhar juntinho. Aqui, ó. Aqui. Ah, até que meu pé é bonitinho, pé de bailarina. É, até que você tem um peito de pé alto. Olha, parece até que eu já fiz balé. Tô pronta pra começar a aula? Ai, meu Deus. Então, vambora. Quando a criança, a gente sempre faz assim, ó. Eu comprei uma melancia bem grande, redonda. Tô aprendendo bem do pé abaixo. Isso. Dei um pedaço pra mamãe, tá? Um pedaço pro papai, um pedaço pra minha tia, um pedaço pro meu irmãozinho, um pedaço pra mim e acabou. São as posições. Três, quatro, sobe, cinco, seis, sete, plié, oito, dégagé, segunda posição, e um, dois, três, quatro, sobe, cinco, seis, sete, plié, oito. Dégagé, quinta posição, um, dois, três, quinta, quatro, cinco, seis, sete, oito. Porque no balé, devant é frente, a la seconde é lado, derrière é atrás. Três, quatro, cinco, seis, sete,
Oi. Um, dois. Ao lado, três. Fecha atrás, quatro. Atrás, cinco. Seis, fecha. Sete, fecha. Oito. Frente, um. Fechou, dois. Três, fecha. Quatro. Cinco, fecha. Seis. Sete, fecha. Oito. Sobe. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Um atrás, dois, três, fecha quatro, cinco, seis, sete, fecha oito. E vambora. Só pé de bailarina que sofre não, hein? Meninas, o que é menos difícil? O balé ou o sapateado? Sapateado! Viram que eu comecei pelo mais complicado, né? Mas não sai daí, que no próximo bloco tem sapateado.